Gente, cheguei da aula agora e tô chorando. Por quê? Molhei meus resumos. Olha só, molhou tudo. Aí, tipo, passou, sabe, a tinta. Ai, que raiva. Sério, odeio quando isso acontece. Tipo, a minha garrafinha, ela tá vazando um pouquinho. Porque ela já caiu muitas vezes. Mas ela ainda não quebrou, só que ela tá vazando. E daí tá molhando as coisas. E é muito triste isso. Mas enfim, né? Fazer o quê? Tomar mais cuidado. Gente, tô carregando tanta coisa, olha, tudo porque tem aula, tutoria, depois academia e não sei o que, e eu não gosto de misturar as coisas, tipo, botar tudo na mesma mochila, fica muito zona, então eu prefiro carregar tudo separadinho, assim, mas fico que nem sacoleira, né? Posso chorar agora ou posso chorar depois? Quebrou. C. Já era. Tô indo comprar uma água, né, por motivos de que estou sem garrafa. Já era garrafa bonita, agora sei lá quando que eu vou comprar outra. E é isso, né? Ficamos sem garrafa agora, comprar uma água. Bom, gente, vamos conversar um pouquinho antes de eu ir dormir, porque eu tenho algumas coisas pra falar. Bom, a primeira é que hoje à tarde foi aula de cirurgia digestiva, foi aula de hérnias, foi bem legal, meu resumo ficou bem lindinho. O professor é um querido, ele é pai de uma amiga nossa. Nossa, estragou meu cotovelo. E teve vídeos e tudo mais. Depois eu vou mostrar pra vocês o site pra vocês assistirem os vídeos das cirurgias que tem. É um instituto que é de um outro professor meu, que eles têm um instituto de ensino e pesquisa. E eles têm um aplicativo e também pelo site você pode assistir as cirurgias. Explica passo a passo de cada cirurgia. Então, se vocês que estão sempre me perguntando onde podem estudar algumas coisas e tal, esse é um site bem legal, um aplicativo também bem legal. Eu vou mostrar pra vocês depois. Quando eu tiver com um pouquinho mais de tempo. Porque assim, meu cabelo já tava terrível antes, porque já fazia um ano que eu não cortava o cabelo. E aí eu fiz o lã em cima, apareceu mais que eu não cortava o cabelo, sabe? Daí a minha mãe decidiu que era hora de eu cortar o cabelo. Então eu fui lá, cortei meu cabelo, ele corta meu cabelo comigo em pé. Ele não corta meu cabelo comigo sentada. E cortei, beleza. E agora de tarde eu vou ter o teste do progresso, que depois eu vou explicar pra vocês o que é. Teoricamente não teria aula hoje, mas daí eu vou ter esse teste, então eu tenho que ir pra faculdade. Eu vou ter que ir super cedo, porque vai estar um caos. Porque todos os alunos da medicina fazem esse teste. Então, depois eu explico pra vocês o que é bem certinho. Aí eu fui pra tutoria, a gente viu diálise, foi bem legal, tutoria de nefro. Era um negócio assim, é uma coisa que a gente sempre tem curiosidades e sempre tem dúvidas, por mais que eu já tenha estudado algumas coisas, sempre tem algumas dúvidas. Depois disso, eu fui pra academia, peguei um trânsito infernal nessa cidade, tava chovendo muito e tinha muito trânsito, mas ok. Cheguei na academia, consegui treinar, fiz minha zumba, foi muito legal. E aí eu cheguei em casa, comi, tomei banho. E daí agora eu ia sentar aqui, são 10 horas da noite. E eu tinha me planejado pra estudar até as 11. Mas, gente, eu tô tão cansada, que eu não sei se aqui não vai, acho que não vai rolar. Só que ao mesmo tempo eu tô me sentindo super culpada por não estar estudando. E eu quis comentar isso com vocês, porque eu tenho certeza que tem muita gente que acha que eu não tenho esse tipo de sentimento de culpa por não estar estudando. Mas eu tenho, gente, eu tenho muito. Só que, por exemplo, agora eu tô muito cansada. E, tipo, se eu pegar no livro, o que vai resolver? Já são 10 horas da noite. Eu vou estudar, tipo, eu iria estudar até as 11, 45 minutos. E aí, como é que faz? Estuda ou não estuda? Sabe? Não tem uma fórmula. Se você não vai conseguir dormir porque não estudou, então estuda um pouco. Que eu acho que é o que eu vou fazer, porque eu vou ficar muito preocupada, porque eu tô muito preocupada com algumas provas. Mas se você tá muito podre, e tipo, você já fez tudo que você podia ter feito, já, sabe, assim, cara, vai dormir, velho. É isso que eu tenho pra te falar. Eu não tô indo agora porque eu sei que eu consigo estudar um pouco ainda. E se eu for dormir agora, vai ser, tipo, mais um pouquinho de preguiça.
Mas, excluindo isso, cara, tipo, tem que ter um momento de você falar deu e vai dormir, entendeu? Acho que eu queria muito compartilhar isso com vocês. Meu, gente, no fim, nem conversei com vocês, né? Então, fui pra aula hoje cedo. É, saí da aula, consegui um horário pra cortar meu cabelo com meu cabeleireiro, que corta meu cabelo há, tipo, uns 10 anos. E daí fui lá, cortei as pontinhas. Pontinha da pontinha da pontinha da pontinha. Gente, eu tô indo pro circo agora, mas depois eu quero conversar com vocês sobre o teste que eu fiz hoje. Tô assim porque tá chovendo. Lá fora. Tipo, eu nem desci no elevador ainda, já tô de capa. Bom, gente, então, já é quinta-feira, ontem eu acabei não conversando com vocês porque eu tava muito acabada, tipo, muito acabada mesmo. Eu acabei de chegar, tô comendo umas castanhas e eu vou estudar agora, mas antes eu quero conversar com vocês sobre o teste que eu fiz ontem, que é o teste do progresso. Então, o que é o teste do progresso? É como se fosse um vestibular, uma prova no formato de um vestibular ou de um Enem, alguma coisa desse gênero. Que a minha faculdade e algumas outras faculdades decidiram aplicar nos seus alunos do primeiro ao sexto ano da faculdade. Não é uma coisa que vai valer nota, tipo, pra minha nota, tipo, vamos dizer, vai me reprovar em alguma matéria ou alguma coisa assim. É mais um método de avaliação pessoal e um método de avaliação do curso. E como é que funciona? É aplicada a mesma prova, ou seja, as mesmas questões do primeiro ano ao sexto. Então, tipo, eu fiz a prova ontem, todas as pessoas da minha faculdade de medicina fizeram a mesma prova que eu. Não interessa se elas estão no primeiro ano ou no sexto ano. E daí, essa prova é feita todo ano, né? Você faz primeiro, segundo, terceiro, quarto. E daí você vai vendo a evolução, a sua evolução. E o curso, a faculdade, analisa se tá tendo uma evolução satisfatória dos alunos. Então, assim, tipo, é muito legal o propósito da prova, óbvio. Claro que não é muito legal de fazer, porque você tem que ficar lá a tarde inteira, são 120 questões. Bate um desespero, por exemplo, quando eu tava no começo do curso, eu fazia as questões tranquilamente, mas eu não me importava se eu ia errar algumas ou não. E agora, como eu estudei a maioria do conteúdo, eu fico bem chateada quando eu erro alguns tipos de questão, ou quando eu não consigo lembrar. Então, a essa altura do curso, começa a bater um pouco mais o desespero, assim. Mas, ano que vem tem outra chance, então, tipo, como eu vou começar a me preparar pra residência, provavelmente a minha nota vai aumentar. Porque não adianta, eu não vou conseguir lembrar tudo que eu aprendi até agora, tipo, em uma tarde, em um dia, sem fazer nenhum tipo de revisão, sem me preparar pra prova. Simplesmente vai lá e faz a prova e vê como você se sai. Então, foi essa prova que a gente fez ontem, se chama Teste do Progresso. Você recebe um certificado de ter feito essa prova, então, meio que conta pro currículo. E é bem legal, assim, tipo, dá pra você avaliar bem as matérias que você conseguiu, que você estudou, que você não estudou e tudo mais. E geralmente é bem compatível, por exemplo, as matérias que você vai bem no teste de progresso, as que você não vai tão bem no teste do progresso. E é isso, é um método de avaliação do curso, o curso analisa como estão as coisas, como estão evoluindo, faz mudanças com base nessa prova. Então, é muito importante que todo mundo leve a sério, sabe? E muita gente não leva, tem muita gente que faz de qualquer jeito. Inclusive, isso sempre é tema das reuniões do que eu sei do departamento, né, do nosso curso. Porque tem muita gente que não leva a sério esse teste, só que ele é muito importante, tanto para uma avaliação pessoal sua, quanto para uma avaliação do curso. Às vezes, você não precisa ter uma nota muito alta, mas só o fato de você fazer essa prova direito e sempre progredir no número de questões que você acerta, já é um bom método de você se avaliar que você está realmente aprendendo e evoluindo alguma coisa, né? Então, sei lá, é isso que eu queria contar pra vocês. E agora eu vou estudar cirurgia vascular pra minha prova de amanhã. Eu já tô fazendo mapa mental, porque é mais rápido. Eu espero, pelo menos, que eu me lembro. Eu sempre fazia mapa mental muito rápido. Esse ano eu quase não fiz mapa mental. Mas pra essa prova eu vou fazer, porque a prova é amanhã. E eu não estudei muito, acabei ficando estudando pras provas da semana que vem. Porque essa prova tinha menos conteúdo. Então, agora eu vou
ó, correr com esse mapa mental, depois eu mostro pra vocês. Almoço na minha casa é o quê? Eu tirando dúvida e meu pai desenhando na... E o ventrículo esquerdo, a válvula mitral, e aqui você tem o átrio esquerdo, tá? Tá. Quando você tem uma válvula, uma membrana próxima à válvula, então é uma membrana supravalvar mitral, que pode simular estenose mitral. Quando você tem uma membrana que está dividindo o átrio esquerdo em dois átrios esquerdos, isto é cor triatriato. Então fica o coração com três átrios, o átrio direito, o átrio esquerdo dividido em dois átrios, que essa membrana pode ser perfurada e também pode depende da localização. Ó, acabei de terminar, não ficou bem em formato de mapa mental, porque eu fiquei meio, fui fazendo, pra fazer mais rápido, não pensei muito, tanto que nem ficou muito bonito. Mas ficou bem prático e eu fiz com folha reciclada hoje. Gostei. Não de mim, né? Você gostou da minha aula, Renata? Ficou boa, ficou massa. Deu pra entender bem. Olha que coisa linda, gente. Vocês acham que sou uma pessoa organizada? Olha isso. Ficou lindo. Bom dia! Então, hoje é sexta já. Eu tô super cansada. Tipo, muito. E eu nem dormi pouco, assim, essa semana. E no fim eu não consegui revisar ainda pra prova. Ontem à noite tava acabada. Aí eu tentei acordar mais cedo, não consegui acordar. Mas acordei mais cedo, tanto que são 7 horas e agora eu já tô indo pra faculdade e vou revisar a matéria lá. E tô com o meu chá aqui, ó. E vamos que tem aula e depois prova. Cheguei em casa. Pós-prova. Tô tão feliz que consegui chegar 10 horas da manhã em casa na sexta-feira. E agora é bom que vou ter tempo de fazer tarefa de espanhol com calma, que eu tenho tarefa atrasada, inclusive. Fazer tarefa de espanhol. Provavelmente eu sei comprar o almoço com a minha mami. E à tarde tenho... terapia, espanhol, academia, aí eu vim pra casa. E é isso. Estou me acostumando com o meu loiro. Pra vocês fica bem mais escuro do que tá ao vivo, sabe? Ao vivo tá um pouco mais claro, principalmente a parte da raiz. No vídeo eu gosto muito mais do que ao vivo. Mas enfim. É isso, meus queridos.